Seleção de agentes, Raven, escolha da DRX, melhor mapa das duas equipes, promessa de grande jogo. E, Babi, já vou ter mais uma curiosidade aqui dessas duas equipes, principalmente da PaperX. A PaperX tem 8 Ravens jogadas e 8 composições diferentes. Não é que assim, em um jogo jogou com uma, depois do outro, depois repetiu, não. São 8 composições que eles mudam os agentes toda hora. É, a gente falou da flexibilidade, da facilidade dos players de ter, né, essa tranquilidade de jogar com diversos agentes, cara. E isso é um potencial muito forte porque você, do outro lado, a equipe fica, o que a gente vai encontrar em tal mapa? Não tem como prever, né? Então, vamos ver como é que chega com essas composições para esse primeiro mapa que é de escolha da equipe do DRX, uma Raven, e a equipe do PaperX começa atacando, MD. É, e a gente vê muito essa flexibilidade em cima do Jing, do Venkai, né, que é o capitão aí do time da PaperX. E, cara, vamos ver aí qual vai ser a comp, como o Tisha falou. É, eles variam muito. Não digo que variam assim, Babi, os 5 agentes a cada mapa, né? 5 agentes diferentes, mas as 8 comps são com composições literalmente diferentes. Eu acho que isso dá uma flexibilidade pra não deixar o time adversário ter tanto estudo, não saber o que vai acontecer, o que esperar. Ontem a gente tava falando, principalmente nesse mapa da Raven, cara, o Chamber, ele é um agente muito chato na defesa, né? Ele acaba, sim, anulando ali a DD pra você trabalhar no ataque. Então, eu acho que o time da PaperX, ele acaba escolhendo a sua composição, Tisha, de acordo com o time adversário. É, e essa composição agora sim é repetida, né? Também depois de 8 vezes usar coisa diferente, uma hora ia ter que repetir, né? E querendo ou não, é uma composição do beta, a mais básica que tem, né? Do beta não, né? Porque a Reina foi a primeira lançada, mas das primeiras composições mais básicas que eram jogadas na Raven. Começou, Babi! Começou, Tisha, MD. Bora então acompanhar uma passagem já do Forsaken aqui no ponto B. Um pouco mais acelerado, ganha muito espaço a equipe da PaperX nesses primeiros segundos aqui do round. Em direção ao ponto C, já na passagem. Agora, Jing, vamos ver a tentativa, tem que escutar agora a movimentação. Buzz traz o primeiro abate, cai na sequência ali pra frente do Jing. E essa comp, Jet e Reina, já mostra que a agressividade vai chegar daquele jeito por parte da equipe atacante. Jing, encontrou o adversário, pune mais um, a Spike já colocada no solo agora. Bem, cai. Câmera de vigilância, tentando buscar a informação, já tem essa info. Agora com o RB dentro do ponto. Jin, 3 kills pra ele. Busca mais um. Mas é o Mako quem pune o adversário. Sobra somente um. Acaba caindo pro Forsaken. O primeiro ponto é da PaperX. É, o Mako até dá um susto ali, né? No time da PaperX. Mas eles conseguem fechar esse split aí pro ponto C, né? O kit da Killjoy, ele tava um pouco dividido, né? Tinha um alarma boa na B. Então o time da PaperX, ele faz essa chamada de atenção ali. Ativa o alarme robô e, na verdade, era um split DD pro ponto C, né? E pega meio que os jogadores da defesa desse ponto se reposicionando, tentando entender pra onde que tava sendo trabalhado o round. Muito bem pontuado aqui, né? O Jing, ele conseguiu 3 abates, jogou demais com essa Reina. Então abre o placar aqui, a PaperX. E a marcação com 2 jogadores pelo long agora da equipe da DRX, ali o Zest junto com o RB fazendo esse avanço e também pelo caminho de rato, o Mako já nessa passagem. RB busca informação, de novo, também explora a região do meio, a equipe da PaperX. Forsaken, erupção das brumas, já com a gente ascendente também, brilho de impulso, traz eliminação, Jing. Busca mais um, Jing tá quentíssimo já com esses abates dentro do round. Olha o Benkai, trouxe eliminação, tem mais um pela janela, tenta encontrar o confronto puro, o adversário sobra somente o Mako, que nem resta pra contar a história, o ponto da PaperX. Ponto da PaperX, então, como esperado, Tisha, conseguem aí, né, fazer um ponto perfeito sem nenhum abate ali. Agora é aquele momento que a gente fala, né? Momento bônus aqui, chance da DRX entrar no mapa. É isso, eu tenho mais uma curiosidade, né, acabei de descobrir aqui. O Jing tem esse nick porque ele é muito fã da dupla brasileira Sandy Jr. Daquela música, Jing, Jing, Jai, Jing, Jai, Jing. Não é... Eu sei que não. Eu, como fã de Sandy Jr., doeu. Tisha, por que você faz isso? Eu consegui encaixar a piada. Ah, pensei que ele fosse fã, sei lá, Natal. Bom, 2-0, bora acompanhar aqui, então, porque vem round armado da equipe da DRX. Olha o Drone Coruja na entrada já pelo Double Door pra buscar essa informação. São 3 jogadores da equipe da PaperX já preparados pra aquela região. Praia Tectônica na área, Buzz tá por lá também. Erupção das Brumas. Forsaken.
Opa, já explotou o jogador. Ganha bastante espaço, erupção novamente. Tem o jogador ali pela madeira, tem que ficar esperto, encontrado com o Buff, pega a eliminação. Opa, acabou a munição, o Mind Freak acaba garantindo a kill pra cima dele. No. Marco, olha o perigo pelo manto sombrio. Ali o jogador faz a abertura. Marco! Excelente disparo do jogador nessa marcação, mas o Davai tava aí esperando totalmente esse spot aqui do adversário. 44 segundos restam, a Spike está dropado dentro do ponto. Benkai puxa para 1v1 agora, RB contra Davai, buscando informação. Aqui o RB, já explotou. Tentativa de disparos, 25 de HP, somente RB pune agora sim. E o primeiro ponto da RX está na telinha, MD. É, cara, que time do RB, né, para vir pela região defensiva aí. Ele teve o time de saber parar, né, tinha um jogador ali até marcando essa região, só que ele demorou tanto que o jogador falou, ah, não vai vir por aqui. E acaba conseguindo ter o time perfeito e muito bem jogado pelo Mako. Essa defesa de esperar pelo Manto Sombrio era o único local ali que podia ter, né? Ele chegou a dar esse clear na região da esquerda. Então, ele que vem sendo o destaque mais uma vez, Babi, puxando a responsa, faz o dever de casa aqui o time da DRX e pontua aqui no round do bônus. Mas um round totalmente bagunçado ali naquele ponto C, né? Manto Sombrio muito bem também utilizado ali na saída do Mako para as duas eliminações. Bom, 2x1, rodada número 4 agora, marcação ainda do RB pela região do Long e também um pouco mais recuada a equipe da PaperX nesse comecinho de rodada. Já direcionando agora pro ponto A. Muita calma. Jing. Movimentação com 3 jogadores naquela região, ainda marca pelo meio falso. Aqui o Mind Freak. Passo a passo avançando ali, Forsaken e Jing para ganhar esse espaço no ponto A. Davai tem drone e ult. Eu sou ele, executaria nesse round, que ele é muito importante para pro começo da economia do Snowball da PaperX, né? Nowhere to run! Agora sim já vem o ultimate do Davai, a tentativa Forsaken, traz a primeira eliminação. Ele são das brumas, rapidamente utilizado já pelo jogador RB, consegue o abate, Mako também traz a kill dele. Vai na abertura de novo, olha só, o Mako como pune, Mind Freak. Vem na resposta do abate, sobra somente um jogador agora, é o Davai, por parte da equipe da PaperX, cai pro Stacks e o ponto é da DRX novamente, pra deixar tudo igual no placar, MD. Certeza que ele escutou o Tisha, certeza, né? Acabou de falar e ele já lança a fúria do caçador, mas acaba não encaixando, né, Babi? O Mako, ele tá com a rotação muito impecável. A gente vê os dois kits da Killjoy, né? Tanto no ponto C quanto no ponto B, sequer foram ativados, trabalhados por essa região, né? Pela PaperX, então já identifica que por ali tava muito calmo, muito tranquilo, e ele já faz essa rotação. Ele que, cara, tá sempre no lugar certo, na hora certa, consegue ajudar, chega somando aí na defesa, mesmo com essa fúria do caçador, já junta ali, né, forças de chegar junto mesmo nessa cruzada de mira, e ponto pra DRX, e pause já vem acontecendo. Será que foi um pause já no momento certo? Eu acho que tá com o logo errado, né? Esse logo aí é da Optic, né? Exato. Não tem nada a ver com a PaperX, mas tudo bem. Estamos num pause técnico. O que eu acho desse round é que o Forsaken trollou. O Forsaken jogou errado. Porque quando eles começaram a ultar, o Sova começou a ultar, ele ultou sem informação, né? Ele ultou... No escuro. No escuro, mas tipo, ele foi mirando os picks onde poderiam ter gente. Atrás do bomb, na esquerdinha. E ele mata o jogador atrás do bomb. O RB se joga uma smoke no pé e fica ali dentro. Só que aí o Forsaken fica chumbando, tentando dar um monte de tiro dentro da smoke. Acaba as balas, o RB sai da smoke, dá um dash paranoiado e finaliza o Forsaken, né? Então, eu acho que ele devia ter parado, guardado as balas, porque o RB ganhou muito tempo dentro do bomb e o Forsaken precisava desse abate. Daria mais tranquilidade para os jogadores que estavam chegando. Então, acho que ele executou errado aí, né? Uma tomada de decisão errada de tentar matar no meio da smoke o jogador ali do time da DRX. 2x2 e agora vai ser eco da PaperX. E assim, quando você tem uma fúria do caçador, querendo ou não, é uma ultimate grande ali que pode eliminar muitos pixels enquanto está sendo ativada. Eu acho que nesse momento que já estava efetuando a ultimate, era o momento dos jogadores entrarem em conjunto para vir de mira nos locais onde esse ultimate não estava sendo mirado, ativado. Então eu acho que faltou um pouco aproveitar desse local que a ultimate estava anulando e dar clear nas outras regiões. Eu acho que até ficar um pouco dentro da smoke tira um pouco da vantagem de espaço que esse ultimate estava dominando, né? Vamos ver agora
Eu achei que tinha sido já pause tático, mas é pause técnico. A gente tá aguardando aqui, provavelmente algum probleminha. Ah, chegou pra mim aqui, MD, que foi, parece que um time desconectou. Então, eles estão tentando arrumar aí pra saber quem desconectou. Talvez a PaperX, porque tá sem o logo. Eu pensei que a pausa era pra arrumar o logo. Não. Eu acho que pelo menos o que chegou aqui, né? A produção falou que um time desconectou, então eles estão arrumando aí pra ver como é que volta. Lembrando, é tudo em LAN, eles não jogam online nem nada. Nossa. Isso pode confirmar? Pode confirmar. Então, esse round será voltado. Vamos voltar pra 2-1 PaperX. Então, esse round não valeu. Não sei se rolou algum disconnect no meio do round, né? Como é que foi? Isso depois a gente vai tiver as informações oficiais, mas a produção passou aqui 2-1, então teremos uma volta desse round, do bônus round, e uma chance novamente da PaperX tentar executar, né, com esse ult do Sova, com todo esse trabalho, e a DRX já entendendo também como a PaperX vai jogar, pode se adaptar melhor para jogar de novo esse round. E eu tô gostando bastante das decisões do Marco também, trabalhando muito bem, né, aqui por parte da equipe da DRX, tudo bem, poucos rounds ainda aqui dentro da partida, mas ele tá se postando muito bem, trabalhando muito, muito legal ali com o Manto Sombrio. Gostei dessa marcação cruzada da Jett junto com o Sova aqui no ponto A, por parte da equipe defensora, funcionou legal, tudo bem, o round vai ser retornado, mas é muito forte ainda assim essa dupla de defesa aqui no ponto. Bom, bora que bora, MD, 2-1 então, round já retornado. É, e curiosidades aqui para o meu amigo viciado em curiosidades, Tichinha. Em Berlim, eles foram, a PaperX foi eliminada, né, na fase de grupos pela DRX, que na verdade era a antiga Vision Strikers. Então esse aqui é mais ou menos aí um jogo de revanche devido a esse último confronto entre esses dois times. Bora lá, MD, quarta rodada por aqui então. Eu gosto de curiosidade também, galera. Pode trazer curiosidade pra gente, que a gente tanca, a gente gosta demais aqui. Pera no nosso aí. Valorant Masters. Manda, Tisha. Olha a marcação ainda da equipe da PaperX em direção a esse ponto novamente. E de novo, nessa dupla. Sova e Jett na defesa por aqui. Um pouco mais recuados dessa vez. Enquanto ganha esse espaço Forsaken, passo a passo, né? Ali pelo long, mais recuado também o Mind Freak. Olhando ali a região do fundo, ver se não tem nenhum avanço. Muda um pouco a postura nessa rodada. A equipe atacante, por enquanto. Forsaken. 62 de HP, tentou ali os disparos. Acabou não acertando nenhum disparo pra cima do RB, que tava muito avançado pra esse long. Olha a abertura. Opa, RB Zida, bem no combate. Traz da primeira eliminação. Olha o troca agora pela região ali da Double Doors. Vem olhar voraz. Buzz consegue parar rapidamente o jogador. É um split ali em direção ao ponto C. Mako. Buzz. Tá no cruzado com ele, vem no bait, vem atrás da caixa verde, vem cá e faz a abertura, traz o primeiro cara na sequência pro Stacks. Sobra somente um jogador, mas de freak encontrado pelo Marco, a gente falou dele. Traz o ponto então pra equipe da DRX, pra deixar tudo igual, 2-2. Babi, 2-2, mais uma vez, né, ponto aqui pra DRX. O Buzz, ele tava com um quitão ali na DD, então ele conseguiu segurar muito tempo. Deu chance ali, né, do Marco se preparar, teve esse primeiro confronto aí pra chamar a atenção no ponto A, mas na verdade a investida era lá pra esse ponto C, né? E aí, cara, o Benkai, ele até que veio aí, pegou um time pelos flangos muito bom, que foi exatamente agora. Essa aqui no Buzz, mas o Stark já tinha chegado no backup, então tava difícil de segurar essa entrada aí, né, pra PaperX, porque chegou muita gente. E olha só a RB de novo, hein? Traz a punição, vem também o Mako, tudo bem, um round pior armado pra equipe da PaperX. E no round passado, o Forsaken também fez um avanço, ele sabia que tinha dois jogadores pelo long, ele avançou sozinho, né, pra tentar resolver a situação, acabou que foi punido um jogador como ele, e fica complicado, assim, perder sua vida logo no começo da rodada. Bom, vamos ver a movimentação agora, se eles conseguem essas punições, né, tem um ultimate ali, o Davai, acredito que não vai usar nesse round, enquanto tá marcando ali pela região do ponto B. RB, olha só no strafe, foi spotado pelo jogador agora, faz um recuo, a equipe da DRX. Stacks. E bem divididinha, né? 2-1-2, trabalhando a equipe da DRX. Trabalha em dupla Jing junto com o Forsaken. Em direção a esse ponto. Ganha espaço, tenta os disparos. Zest. Muita calma, melhor sobra de impulsos. Zest pune o jogador, RB também traz a eliminação. Sobra somente o Davai agora, está pelo ponto B. A Spike tropada nesse ponto. A situação difícil para o jogador. Vamos ver se ele traz uma eliminação, se consegue punir ainda algum crânio.
Encontrou o adversário mais um Mako. O Mako pune de novo. MD, terceiro ponto da RX, passa na frente então no seu mapa de escolha. Era um econômico, né? Somente algumas pistolas ali pra Paper Rex. A gente viu até essa tentativa de quebra de rotação aí. Eu gosto desse estilo de jogo, né? Jogada em dois blocos. Primeiro bloco chamando atenção, puxando toda a defesa, né? E enquanto tem um jogador ali, aquele jogador sujinho pelos flancos, que pode ser o jogador que faz muita diferença no round. E é um estilo de jogo que até o momento a Paper Rex tá fazendo. E era um econômico, Babi, não tinha muito o que fazer, a vantagem de trocação aí era da DRX, mas agora sim, volta a ter armado, tem duas ultimates no Benkai e no Davai, vamos ver se volta a pontuar aqui o time da Paper X. Um pause rápido agora, né, da Paper X, arrumaram Tisha ali, né, o seu logo. Um pause rápido interessante, né, porque você já consegue reconhecer qual o padrão que a DRX está fazendo, né, o Mako jogando lá na C meio que sozinho, isolado, às vezes ele tem uma ajuda, né, do Sentinela que pode jogar por ali na Double Doors. Você tem o RB avançando bem, jogando na A, ele e o Sova fazendo spot, agora a gente viu, né, ele fez um spot pela jaula do adversário, ele conseguiu pegar o abate, então já tem um pouco desse padrão. Esse pause é pra Paper X já identificar isso, não deixar mais acontecer e tentar manter o jogo nesse toma lá da cá, que seria importante pro time da Paper X. Como a gente já falou, é o melhor mapa das duas equipes, pelo menos estatisticamente, então é um mapa onde as duas querem vencer, mesmo sendo o pick da DRX, a Paper X sabe que tem tudo pra vencer. E lembrando que tem o ultimate da Vai, porque ele usou naquele round e foi cancelado, né? Então tá ainda com o ultimate. Esse round, Babi, precisa ser muito bem trabalhado pela Paper X, porque tem 3 e quase 4 ultimates da DRX pra fazer essa defesa. E quem precisa crescer a economia é a Paper X. E é um ponto do salto das sombras também ali do Mind Freak pra realmente trabalhar em cima dessa sua ultimate. 3-2 por aqui, a equipe da Paper X se direciona então ao ponto A novamente, agora com os jogadores pelo caminho de rato e pelo long. Babi, só falar que flecha diferente que ele fez agora, que veio do pause, que ela caiu no rato. Ela tabelou pelo long e caiu no rato pra tirar o RB dali. E Drone Guruja já pelo rato, pra buscar essa informação, RB. Tem jogador pela jaula cibernética também, Fúria do Caçador utilizado, RB consegue eliminação, deita mais um. Olha só o trabalho da RB, consegue sair ainda do ultimate aqui no Davai. RB continua por lá, né, o RB? Bem avançado pela região ali do long, vem flash de choque pra cima dele, mas tá fazendo um excelente trabalho junto com o Zest aqui nesse ponto A. Mind Freak. Olha só o Mako, cara, ele tá jogando absurdo. De Mind Freak, isso aí não teve nada, né? Foi mindless. Total. Sobram somente 2 jogadores agora por parte da equipe da Paper X. Não tá conseguindo entrar. Que balaça do Forsaken! Agora vem Bridge de Impulso, mas Zest tava por lá, conseguiu a eliminação. Davai sozinho, tem a Spike ainda em sua posse. Vamos ver que ele pode tentar causar aqui nesse ponto A, mas tá complicado. Tá complicado demais aqui pro jogador da equipe da Paper X. A gente falou bastante dessa Paper X, né? Muito parecida com a Loud e tudo mais. Até agora a insistência na A também tá bem parecida, né? Que nós vimos no dia de ontem. Ó, o Mako. É, o Davai morreu. Assim, Babi, pausou, conversou, criou uma antitática. Deu pra ver claramente que eles falaram: não, você vai spotar o rato, né? A flecha caiu no rato, tira o RB dali. A gente precisa dominar o rato. E eles dominaram. Você vê que o Forsaken tá lá no rato, na frente, no minimapa. Sim. Mas aí a adaptação da DRX é fantástica. Vão os dois pro long, um beita pro outro, se protege. E aí o RB, na mira, leva os dois jogadores e o round praticamente acaba ali fora. A MD que tirou até o ult do Davai. Isso pesa demais. Pesa demais, né? E assim, mais uma vez, onde não tem uma economia tão boa, vai ter que tirar um coelho da cartola nesse round, Babi. Ponto A tá complicado, MD. Ponto A tá complicado. Tem que tentar explorar outros polos da equipe da Paper X, porque tá muito bem encaixada aqui a duplinha dos jogadores do ponto A. E o Mako de novo, né? O Mako de novo traz uma eliminação. Mind Freak cai antecipadamente dentro do round pro seu adversário. Tem que trabalhar com 4 jogadores agora, a equipe atacante. Tentativa de passagem pela Double Doors. Marcação é com o Buzz nessa região. Já vai. Olha só o Stax. Vem com sua falha tectônica. Buzz, abertura. O Forsaken impune agora. E a entrada vai acontecer aqui pro ponto C. Movimentação do Mako. Rapidamente reutilizando ali sua habilidade. Se repõe ali dentro do ponto. E dá uma acalmada, né? Dá uma acalmada na emoção agora a equipe da Paper X pra trabalhar essa entrada de novo nesse ponto C. Onde tem Stax, tem o Mako. Enquanto o ponto B trabalha Zest e no A fica sozinho ali o RB com a sua Operator. 40 segundos.
40 segundos a passagem, boa abertura do Mako. Tem mais um jogador, vem avançando agora. Olha só o Mako, 3 eliminações, cai pro Davai logo na sequência. 3 contra 2, Stax consegue a punição. Sobra somente o Benkai chegando já pela região do long. E o Stax pune, ponto da DRX, 5 a 2. E o controle, Babi, de espaço, de mapa, de rotação que o Mako tá tendo nessa partida não é brincadeira. A gente vê ali, né, o Tisha falou, cara, a condição de se readaptar no round quando algo acaba atrapalhando os planos iniciais do time da DRX é muito, muito forte, né? A equipe da PaperX muda o repertório tático, vem trabalhando por essa DD, né, que é o que precisava ser feito. E nessa entrada já, o reposicionamento, tudo muito perfeitinho ali. Tá jogando muito junto o time da DRX. E a PaperX tá sofrendo com isso. 4 ultimates por aqui no DRX agora. Também tem sua tormenta de aço Forsaken pra trabalhar na rodada. Vamos ver se vai conseguir alguma eliminação aqui o jogador da equipe atacante. Mas que defesa bem, bem combinadinha, bem certinha, a DRX está apresentando aqui no seu mapa de escolha. Forsaken. Já na abertura, consegue buscar um pouco mais de espaço. Olha onde tá, o jogador foi pego pelas costas do Stax. Estava por lá, acaba garantindo essa eliminação na traquinagem do jogador. Buzz, marcando pela DD ainda. Toda a rotação da equipe da PaperX. E esse início de round, sempre com um jogador a menos, tá complicando. Opa. Que isso? Preso de impulso ali pra frente pelo rato, mas a RB consegue se reposicionar pelo ponto A. Traz então um pouco mais de tranquilidade. Pensei que ele ia de base, hein? Mas não. Traz reposicionamento agora, marcando com a sua Operator aqui pela região do long. Olhar voraz, disparo do RB, bom tiro. Bom tiro do jogador, sobram 3 por parte da equipe atacante. Mind Freak. Spike sendo plantada com o Davai. Muita calma, recuperação agora do ponto, também chegando com cuidado por parte da RX. O Benkai tá infiltrado ali na B, mas tem um alarme robô da Killjoy. Ele vai precisar jogar ou com a jaula, ou matar essa Killjoy, ou tomar o alarme robô. Tem confinamento, olha só o Benkai, boa eliminação ali pra cima do jogador, do Mako. Jaula cibernética já utilizada agora também. Vamos ver a marcação de saída, fica com pouquíssimo HP. O jogador da equipe da PaperX, enquanto o tempo tá passando a favor deles. RB, tá pro desarme dessa Spike, vai direto o jogador e traz mais um ponto da RX. Que trabalho nesse começo de mapa, MD, 6-2. Cara, eu sei que o ponto foi pra DRX, mas eu preciso pontuar essa teamplayzinha aqui pra destruir esse confinamento. Certeza ali que depois de ter pego esse abate, né, o Benkai ele foi spotado, óbvio, com a kill e com a alarma boa. Mas a melhor coisa que ele poderia fazer pra ajudar o seu time era destruir esse confinamento. E aí, nesse momento, eu tinha certeza que rolou um pinga pra mim no mapa. Rolou, deu pra ver o pingzinho ali. Pinga pra mim, ele joga a jaula cibernética ali, consegue quebrar o confinamento, mas ainda assim, a equipe da DRX consegue ganhar aí esse retake. Olha o RB de novo, bastante avançado pela região do long, tem jaula cibernética nessa área, os jogadores da equipe da PaperX estão por lá também. Vem olhar voraz, tentou os disparos, agora vai ser difícil sair por lá. Forsaken, pega o primeiro, vem também o Zest trazendo eliminação. Forsaken deita mais um jogador agora pela região do long. Matou cego. Saiu na vantagem agora a equipe da PaperX. Nesse começo da rodada era isso que precisava, né? Tava sempre perdendo o jogador de forma bem prematura, agora sai na vantagem. Vem assalto neural também utilizado pelo Benkai, buscando essa informação dos seus adversários. Davai. E com isso ganha total esse espaço aqui no ponto B. Pra tentar garantir o plant, mas vem um ultimate, outro trovejante, Puzz aparece, traz eliminação. Complica demais ficar concussado, Mind Freak, aqui na passagem do ponto B. E a Spike não foi ao solo, não conseguiu. O ultimate parou totalmente o plant aqui do jogador da equipe da PaperX. Mind Freak. Já bem posicionado o Buzz novamente por aqui. Chega também o Stax. Fica numa situação extremamente delicada agora, com somente 30 segundos no round, a equipe da PaperX pra trabalhar. Forsaken. Trabalhando pelas costas. Benkai traz eliminação. Vai buscar mais espaço. Bom abate do Forsaken. E agora sobra somente o Mako. Eliminado. E o ponto vai pra PaperX. 6-3. Babi, depois da ultimate ali, né, do Stax, a calma que o time da PaperX teve de não desesperar, chamar atenção enquanto o Forsaken tava fazendo essa rotação pra trazer a chance do round,
É, cara, é muito bonito de ver. Finalmente é a Paperax que a gente queria ver por aqui, jogando da forma tática, como a gente sempre fala, que esse time é um time muito estratégico, resiliência nesse round, mas ainda assim, na minha opinião, tá deixando muito espaço pro RB, pro Zest, trabalhar avançando nesse ponto A, não pode deixar tanto espaço pra esses dois jogadores, porque tá fazendo bagunça. Olha, a tentativa agora do RB, ruim, disparo pelo caminho de rato, se reposiciona, já coloca mais um jogador aqui da DRX aqui no ponto A agora. Tá muito fácil pra DRX ler todas essas entradas, porque ninguém no mapa incomoda a Killjoy. Alguém precisa tirar o alarme robô dela do meio, precisa tirar as coisas dela da garagem, senão a DRX vai poder estacar em três aqui sempre. Nossa, olha só o trabalho, são das brumas, o Forsake não consegue fazer abertura entre elas, Zest traz eliminação, então pra cima do jogador, cai logo na sequência. Aqui 4 contra 4. E o RB, então, nessa marcação com a sua Operator nessa passagem pela Junlong. Olha como já roda todo mundo, né? Até o homem já chegou do Mako. Porque, Buzz, joga recuadão aí, cara. Você tem coisa na B, você tem coisa na Double Door, você pode entrar na C também com visão. Então, tá pra jogar retake C. E agora uma passagem da equipe da Paperax, Xixa ali pela região do longo da C. Vamos ver a tentativa, mas de freak. Que pedrada pra cima do RB. O ponto C vai ficar dominado por parte da Paperax. Tem que colocar seu spike no solo e trabalhar nesse after. Excelente disparo do Buzz. Determinação, já foi marcada agora. Torre. Vamos acompanhando toda essa movimentação. 24 segundos restam por aqui. Roda de novo com essa spike em mãos o Benkai. Situação dificílima, o tempo tá curto. Curto demais ainda pra esse round da Paperax. É, mas o round, ele faz essa rotação, porque o Mind Freak, ele já tinha conseguido espaço ali pela região do conector da A. Então ele já fala, galera, rotaciona, vai dar tempo, eu tô garantido a quebra da rotação. 3 contra 3 agora nesse After Plant. Olha quanto espaço ganha o Mind Freak aqui no ponto B. Boa eliminação, o jogador chegando pela região do céu, Stacks e Mako. Agora pra trabalhar essa retomada e tentar trazer de volta o ponto. Sozinho no mundo, pelo céu, puniu o primeiro, vai buscar um pouco mais de informação, olha a abertura, puxa para um X1, situação vai ficando complicada, vai tentar o desarme pela metade, chegando pelas costas, Mind Freak chega, pune e pontua para sua equipe, 6-4. Agora sim, Mind Freak total, porque aqui o que ele leva em cima do RB, que o RB errou um tiro tranquilo, né? Não sei se vai mostrar aí no replay, mas o RB errou um tiro fácil que ele poderia ter acertado. Ele já sabia que o jogador estava por ali, já tinha informação. Ele pingou, ele ficou marcado e aí ele perde a troca. O Mind Freak, como a MD falou, cortou a rotação, ganhou espaço pela B. Aí ele ganhou a troca na B. E tanto que você viu que o Brit estava defusando de costas pro Long, porque Sim. Ele achou que ele ia vir pela B. Né? Que o Mind Freak viria pela base ali, pelo conector, pelo link, né, da A, e não foi o que aconteceu, ele deu toda a volta, aí sim, ele comeu mentes, foi bem demais, 6-4, a PRX tava precisando desses pontos, tava precisando dessa boa sequência, é um time que tá com dois duelistas, então eu tô sentindo a dificuldade que eles têm de tentar limpar as áreas só com Sova. Sim. Se tivesse Sova Breach, como a maioria dos times gostam de jogar nesse mapa, como a DRX, né, faz, você tem mais tranquilidade pra poder limpar os espaços e não tomar os picks do RB. Então eles estão começando a entender como eles têm que jogar com esses dois duelistas. É, e, ô Tichy, eu acho que é muito do que você falou também, né? Ontem a Loud, ela sofreu muito com esse Chamber na defesa por conta do mesmo papel que essa que o Joy tá fazendo. Ela tá garantindo com seus gadgets muito espaço ali protegido, que não tem como o time atacante entrar por lá sem esses elementos serem ativados e dar essa informação pro time que tá defendendo. Então, tá cabendo pra Paperax só trabalhar pontas ou explosões. E nisso, o Mako, ele tá sempre rotacionando, reforçando esses spike sites onde tá sendo chamada ali, né, atenção da parte defensiva, e ele já vai pra lá porque sabe, olha, pela região do meio tem get ali do meu companheiro de equipe, não pode ser por aqui, por enquanto tá suave, o outro lado que tá chamando atenção, vou pra lá, por isso que o Mako tá sempre no lugar certo, e 16-7, Babi. E o RB ainda tem Operator pra esse round, vamos ver se ele vai conseguir alguma eliminação, tenta de novo esse pique pelo caminho de rato, mas não consegue, e abate-se enquanto o domínio já pelo meio, também por parte da equipe da DRX, e o avanço pelo long do ar com a equipe da Paperax. Mind Freak. E continua por lá, né? Ele faz essa marcação. Olha como ele vai se infiltrar e trazendo muita informação pra equipe defensora. Bom, abaixo da RB agora. Virou uma short ali praticamente. Essa operator do jogador. Nossa. Tenta mais um adversário dentro do ponto.
trabalhando muito bem com essa Operator. 3 kills pra ele. Agora a situação somente do Mind Freak, complicado demais. O Buzz finaliza, o ponto vai pra DRX, 7-4. Que raldão do RB, né? A gente sempre fala como a Operator, a longa distância, ela é uma arma muito forte. Mas a curta, você acaba tendo algumas limitações ali de mira, né? De quantidade de balas. E ele ainda assim, fazendo dessa Operator uma arma muito forte, não errando o disparo, mesmo com a distância curta dos adversários, e segura essa entrada muito bem. E, cara, mais uma vez, DRX aí com informação total de onde tá sendo as investidas da PaperX. Eu acho que não dá pra ficar fazendo esse tipo de jogada explosiva, porque tá muito tranquilo pra DRX. RB, último round dessa primeira metade. Forsaken também tentando essa eliminação. Esses disparos, né, aqui pelo rato com a sua marcha. Enquanto o Benkai utiliza sua câmera de vigilância, buscando essa informação se tem avanço ou não pelo long. RB continua firme por ali. Opa, olha o perigo! Olha o perigo, RB! Não pode brincar na mira dele! Forsaken aparece, RB! Não perdoa, consegue trazer o First Blood pra equipe da DRX! A PaperX, pra mim, tá com pouco repertório tático de avanço, né? De ataque. Tá muito estranho isso aí. Vem Fúria do Caçador agora também com o Davai. Tentativa de entrada é aqui pro ponto A mesmo. Zest, RB, Fúria de novo, rapidamente. Olhar voraz pra essa entrada. Vamos ver a tentativa, vem cá e traz a punição. Tem agora a Tormenta de Aço nas mãos do RB. Assalto neural, olha só o trabalho, acabou errando o seu ultimate. E sobra somente o Benkai por parte da equipe da PaperX. Tenta encontrar o jogador, mas o Mako aparece, finaliza. E a primeira metade fica pra equipe da DRX, Tisha. Tá aí, ótima chegada do Mako e do Buzz. Chegaram somando, como a gente fala, né? Sem fofocas. O Mako já chegou com a paranoia, entrou no Spike Site, o Buzz ultando. Eles já vêm pra não dar tempo, né, da PaperX se organizar ali dentro do Spike Site. O RB é um monstro com essa Operator. Por isso que eu digo que aquele tiro que ele errou, quando eles perderam o Rock, foi um fácil. Sim. No Mind Freak, porque o Mind Freak ele sabia, tava parado. Agora ele acertou um flick insano em cima dele. Sim. Então ele é realmente um jogador muito bom. Mas aí, pra mim, claro, DRX 8-4, beleza. Mas a PaperX, mal demais o ataque. Pouco repertório tático, não usou o mapa, não usou os fundamentos. Não usou ultimate. Não usou os ultimates, sabe? Não incomodou a Killjoy, não tirou as coisas. Foi fácil pra DRX estar sempre com 3, 4 jogadores na A pra defender. Então, achei que faltou da PaperX trabalhar mais o que esse mapa precisa que você trabalhe, ainda mais contra uma Killjoy que consegue travar 3 pontas ali, né? C, Double Doors e B. E a gente já tinha falado que essa defesa da equipe da DRX é sempre buscando informação, é uma defesa agressiva, eles gostam de buscar esse primeiro embate com o RB, a gente já tinha comentado isso no palco. E aqui, a PaperX teve muito material de estudo, né? A DRX tá jogando exatamente como tava jogando nos outros jogos. Eu só senti que, é o que você falou, o mapa ele não foi completamente explorado, né? Fundamentos básicos como atrapalhar ali, né, a noção de buracos na defesa do time da DRX, como tirar os gadgets da Killjoy. Eu até acho que o Mind Freak ele fez uma quebra de rotação ali em 1-2 rounds muito boas, que contribuíram para esse placar ser até que melhor do que poderia ter ido, mas ainda assim eu acho que faltou mais isso, cara. Essa jogada em bloco, jogar com um lado chamando atenção e o Mind Freak aí tentando quebrar, até é legal. Mas até quando ele fez isso, ele foi spotado pelo Alarm Bombô. Não foram trabalhados esses espaços pra ele poder fazer isso melhor. E deu pra ver também um estudo tático da DRX muito bom. Porque a única tática que eu vi diferente da PaperX, eles eram no pistol e no armado, foi uma que o Forsaken vai pela B. Aí os jogadores vêm pela Double Door, se é uma paranoia, ele dá um dash, B, Link, C. E ele tenta pegar os jogadores de trás do Link C. No pistol ele fez isso. Deu certo um pouco. E já tinha alguém marcando. Mas no armado tinha alguém marcando que come a smoke, ele tá ultado. Come a smoke, mata ele, eles redominam a Double Doors e a tática acaba, né? Então, também teve esse estudo da DRX em cima da possível única tática que eu vi diferente e interessante da PaperX, que eu achei bacana e bem trabalhada, mas que no final das contas acabou também não dando tão certo. 8-4, DRX vai atacar e se ganhar o pistol, eu vou ser o Spaka por alguns segundos. Eu achei que foi pouco explorado realmente o mapa por parte da equipe da PaperX. Tem uma Reina, tem uma Jett. Demorou um pouco para esse trabalho do Mind Freak para realmente ganhar um pouco mais de outras áreas. Exploraram muito ponto A, não tava dando certo. Era Jett e Sovo
trazendo muita informação toda hora. RB depois começou a trazer também muitas eliminações. Então, pô, você tem uma Jett, você tem uma Reina, faltou um pouco de confiança pra você impor o seu jogo do lado de ataque. Concorda? Concordo. Mas eu acho que também muito poder de habilidades e ultimates que faltou ali por parte da Paper Rex, na minha visão. Eu acho que isso realmente deixa o jogo mais agressivo, mas você também perde no que o Tisha tinha falado, né? Em habilidades ali, como se fosse um Breach. Você já poderia destruir muita coisa, né? Jogar muito bem contra essa Killjoy. Então, se você quer escolher uma comp mais agressiva com dois duelistas, você tem que propor o jogo dessa comp, né? Sim. Eu acho que faltou muito isso, Tisha. Não, eu concordo. Eu sou fã de dois duelistas, eu gosto de ver dois duelistas ainda e tal. Mas não dá mais, né? Nesse alto nível, na Raven, ou você tem que ser muito diferenciado, muito você tem que bom. Ser muito criativo, os seus dois duelistas têm que ser realmente fora da curva. Tem que estar sem medo. Ou você tem que jogar com o que tá pedindo o jogo, né? Ainda mais no meta nas Ravens, que a maioria dos times jogam de Killjoy. O Breach, ele é um counter gigantesco da Killjoy. Ele ajuda muito nas entradas com, agora, esse momento, né, que o homem voltou com a paranoia, aí a porrada do Breach, a Jett dando dash, que nós vimos os times executando e que veremos a DRX fazendo agora. 19/8, o Mako tá jogando de forma também majestosa aqui nesse primeiro mapa. Melhor jogador do Masters até agora pra mim é o Mako, o cara é insano. Inteligentíssimo, né, inteligentíssimo também. 8/4, então vamos ver a equipe do DRX no ataque e Paper Rex nessa defesa, vem indo pra cima das brumas, brisa de impulso, já ganha espaço pra pontuar, mas Benka estava preparado, conseguiu a pra cima do RB. Ai, que aula de Cypher, as Jets choram todas. Kaka crying. Olha o plant dessa spike acontecendo já por parte da equipe da DRX. Forsake consegue punição pra cima do Zeste. Marcação do Mako pelo caminho de rato ainda, vai ter passagem por lá, tem todos os disparos, se posiciona agora o jogador da equipe da DRX. Três jogadores, obrigado pra ele, Ting traz o abate. Sobram somente dois da equipe da DRX, que balaça do Buzz! Vai ter mais passagem, tentou mais um antes de ser eliminado. Sobra somente o Stacks com a sua Frenzy, traz a punição, mas o Davai chega, pune e vai pro desarme, pro ponto da Paper Rex, AMD. Paper Rex, então, aqui consegue fazer esse pistol, Babi, precisava, né? A DRX, ela vem com um round rápido aqui, esse split pro ponto A, né? Sem muita fofoca. Apenas aí essa correria por essa região. E, cara, precisava muito desse pistol. Até ficou meio caótico ali, né, no mid-round. A gente vê as trocações insanas. Eu confesso pra você, Babi, que eu achei que a DRX ia levar esse round, né? Sim. Tava muito bem posicionada ali. Exatamente o Buzz ali, cara. Eu achei que ele tinha conseguido um espetinho ali. Ele tava de frenzy, né? Quando ele abriu, também achei que ele fosse conseguir alguma coisa, mas... Tática bacana da Paper Rex. Avançou em 3,5 e deixou o Cypher retake na A com um fio debaixo do céu pro plant. Esse plant que acontece embaixo da janela ali. Então foi super bem organizado pela Paper Rex esse pistol de defesa. 8-5. Levou os dois pistols até agora, Paper Rex. E busca bastante informação já com esse avanço pelo long do Mind Freak, o que traz uma rotação agora pelo link da B, já com dois jogadores da defesa. Vem a passagem pelo long da C, já também com a equipe da DRX, todos os jogadores por lá. Na marcação é o Benkai e muito próximo também da Vai. Benkai, câmera de vigilância já utilizada. Foi a tentativa dele, pegou o primeiro jogador, tem jogador pela jaula cibernética também, que pulinho e bala, mas cai pro Jing logo na sequência. Sobra somente o Stacks, mas eliminado rapidamente pelo Forsaken. Mais um ponto da Paper Rex, 8-6. O Mind Freak, ele já tinha avançado pelo ponto A, então já tinha essa informação inicial de que não seria... No ponto A, né, eles estavam ali jogando em conjunto por essa região do B e do meio pra saber se tinha chance de rolar uma split. E, na verdade, foi uma explosão no ponto C pra colocar essa spike no chão, que é conseguida, né, conseguem aí fazer o plant. E, em sequência, retake melhor armado, o time da Paper Rex, Babi, consegue aí finalizar. Mas que balaça do Zeste, e é o segundo round já... Nessa segunda metade aqui, e o Stax já tá com a sua ultimate. Um trovejante, então, que já pode ser utilizado aqui por parte do jogador da equipe da DRX. E, ó, de novo esse avanço com o Mind Freak pelo long da AWP, que possibilita toda essa rotação da equipe da Paper Rex ali pelo link da B. Acompanhando a marcação um pouco mais recuada agora da DRX. Mind Freak buscando informação. Manto sombrio nessa passagem aqui pro long. E marcação cruzada, Forsaken e Mind Freak. Forte essa decisão da equipe defensora. E já em curta distância, bebê, porque sabe que esse armamento precisa disso. Exatamente, drone coruja já destruído, vibrio de impulso. Olha só os disparos, Mind Freak. Opa, era amigo!
amigo! Ah, Mind Freak! Era amigo, Mind Freak! Da Vai aparece na eliminação, sobrou somente dois jogadores agora. Benkai e Jing por parte da equipe da Paper X. A entrada é pro ponto A. O Tisha não aguenta. Olha essa tentativa, Jing acaba caindo. Zest e Stacks pra finalizar e pra trazer o ponto, então, no round melhor armado pra equipe da DRX, AMD. Cara, parecia os trapalhões ali, cara. Que situação! Eu acho que foi muita coisa vindo em conjunto, muito barulho sonoro, né? Muita gente tava por essa região. Sabe o que atrapalhou, AMD? Desculpa te cortar. Pode a smoke falar. Do Forsaken. Sabe por quê? A jogada era, quando vier o drone alguém aparecer, Forsaken se dá o tiro, eu dou a paranoia e ele abre. Porém, ele deu a paranoia e tinha uma smoke que o Forsaken usou pra meio que se salvar. Ele não viu ninguém ali no meio ele da smoke e achou que a Jett tinha dado dash. RB. É, e aí complicou. Esse tempo que ele vira pra trás pra tentar eliminar o RB, que na verdade era o Forsaken, perdeu o time total de ajudar, né, nessa teamplay que eles tinham combinado de segurar essa investida por essa região aí do corredor do ponto A. Acaba não dando certo, né? E agora, nesse momento, eu acho que é mais um técnico, pause técnico aí acontecendo. E, cara, eu acho que essa Paper X ainda tá um pouco afobada nesse mapa, precisa dar uma conversada, precisa dar uma respirada. A gente tem muita expectativa lá em cima do potencial desse time, né? Não sei se é o fator estreia, mas não tô sentindo, Tisha, essa Paper X com todo o potencial dela, principalmente na primeira metade, no lado atacante, como a gente sempre fala, que é um time muito estratégico, um time que trabalha muito. E nesse momento agora, a defesa da Paper X, eu sinto que tem um buraco, né? O Cypher, pelo menos nesse início, ele tá solando o DD. E o ponto C, ele tá jogando com a câmera dele. Tem fio, se não me engano, lá no corredor de split pro C. E outro lá no B. Então, assim, eu acho que ele tá muito sozinho por ali. É um estilo de jogo diferente, né? Em contrapartida da Killjoy. Mas tem que ficar ligeiro com isso, porque o estilo de jogo da DRX é um jogo de explosão. Então, se vai jogar dessa forma, tem que jogar buscando informação. É, a gente colocar nas contas, a Paper X ganhou os dois pistols, então só daí são 4 rounds. Você ganhou o pistol e o pós-pistol, que tecnicamente é mais fácil. Então são 4 rounds. E aí eles fizeram só 2 rounds armados. Tudo bem que agora, se você for pensar no round bônus, eu sou super a favor de jogadas desse tipo no round bônus. Criativas, tentar algo diferente. E eu acho que esse bait ia dar certo. Eu tenho certeza que se não tivesse a smoke ali, sim, ia dar certo. O Mind Freak fez a paranoia, pegou em todo mundo. Ele ia abrir, ele ia pegar a Jett de lado e enfileirar 1, 2 ou 3 jogadores ali, né? Que tava de Spectre, então eu acredito que daria certo. Mas alguém faltou no treino. Acabou que o Forsaken, né? Tomou o tag do drone, fez a smoke, desesperou e acabou atrapalhando toda a tática. 9-6, primeiro full armado aí praticamente. É que o Mind Freak tá cheio. E o Jing traz a eliminação já pra cima do Buzz. Marcação em dupla também pela região do long aqui do ponto A. Ali do Davai junto com o Forsaken, que agora já faz esse recuo, né? E marca um pouco mais distante junto ali com o Jing. Double Door sendo defendida com o Benkai. Zest buscando espaço pelo caminho de rato. Vai rolar o avanço com 3 jogadores da equipe da Paper X pelo rato. Olha o Forsaken, abertura, traz a eliminação, cai na sequência pro Mako, mas o Jing faz a troca logo depois. RB! Aparece na punição, ainda tem mais um, é o Davai, consegue esse abate, sobra somente o jogador e o Davai aparece, destrói o crânio do jogador e o ponto fica pra Paper X. Cara, que aula, né, de reação aí, beleza. Identificamos que os adversários estão por essa região, teve barulho por ali, dominaram esse espaço. Vamos ficar quietinho, mas vamos jogar em bloco. Junta os três pra ter chance de trade, né? Depois desse confronto inicial do Jing. E vem pra um redomínio na região do rato, que surpreende muito. Essa marcação inicial foi no começo do round. Então não tava preparada pra isso. O time da DRX acaba que faz esse ponto. E é muito importante, né? Porque esse ultimate do Stax, ele já tá, se não me engano, a 3 rounds. Se nesse round bônus aqui, né, que gasta a sua economia, o time da Paper X, o Stax poderia combar esse ultimate com alguma tática e ganhar esse round, teria ficado azedo a pontuação pro time da Paper X. Então, ponto importantíssimo aqui, Tisha. Demais, demais, né? Avanço bem feito, mira, gar na mira, coisa que podiam ter feito no ataque, né? Mas na defesa tiveram aí esse avanço com os duelistas, ganharam, foram muito bem. Pause interessante da DRX. Perdeu o pistol, pós-pistol, agora perde o primeiro armado, né? Então já começa a se preocupar com o que a Paper X tá fazendo e começa a entender.
A gente tá vendo que insistir na A não é um erro só da Loud, não foi, é algo que o mapa pede, os times entendem que você dominar o Long e o Rato ali, né, o Corredor e o Rato, eles são lugares importantíssimos pra você pegar informação do mapa, sim, infiltrar um jogador ou ganhar trocas. Então a maioria dos times realmente jogam pra essa região. Vamos ver como a DRX vai se adaptar. Esse pause deve ter tido uma leitura, o treinador pode ter falado, gente, Cypher tá solo, vamos lá incomodar, quebra a câmera dele, quebra um fiozinho, sabe, faz um trabalhinho ali só pra deixar ele preocupado, tira essa informação, tira essa zona de conforto e começa a jogar o mapa. É a mesma coisa que a Paper X devia ter feito com a Killjoy, vale pros dois. E esse avanço, né, pelo Rato surpreendeu porque não teve Drone Coruja, né, do Davai, então eles foram ali na surpresa mesmo e não tava esperando a equipe da DRX. Bom, é o avanço de novo ali em direção ao ponto A, teve trocas de eliminações, já caiu pra cada lado, veio tentativa, Stacks pune rapidamente o adversário, mas o Davai na fúria do caçador também entrada de eliminação. Mad Freak chega pela região das costas e também acaba garantindo mais um abate. Sobra somente o RP por parte da equipe da DRX. Que round acelerado, 1:20. Já caíram 4, 6 jogadores dentro do round. E olha só que complicado. Tá sendo inchado agora o RB por parte da equipe da DRX. Jogadores marcando já ali na região do Jardim. RB aproveitando ali o manto sombrio. Acabou e complica, hein? O jogador encontrado pelo Benkai e o ponto é da Paper X. A Paper X sabia que esse ponto era importante porque quebraria a economia da DRX, né? Gastaria todo o banco da economia que eles teriam pra comprar. E que combo, né? Que jogada em team play, mais uma vez, bonita de ver. Coloca os dois duelistas pra ir na frente. Tisha vai na frente, vou lançar a Fúria do Caçador. E o Mind Freak, ele vai ali nos flancos, que é um papel que ele gosta de fazer. Então isso acaba virando ali, né, uma emboscada pro time da DRX, que tinha que se preocupar em sair de uma Fúria do Caçador com dois duelistas avançando, e quando achou que poderia respirar, tinha o Mind Freak pelos flancos. Bora lá então, duas ultimates por parte aqui da Paper X. 3 ultimates, né? Um pontinho, os outros dois jogadores de garantia deles por parte da RX. Mas é um round econômico pra eles. Vem tremendo de aço, decisão de passagem em direção ao ponto C. Opa, passou um, hein? Passou uma, dificulta por lá, garante uma eliminação, cai na sequência. Tormenta de aço faz estrago pra cima do Benkai. Já estão chegando os jogadores e marcando ali a saída do manto sombrio. O RB, e vai pegar. Opa, apareceu o Jing, bem utilizado, agora em Brapisa acaba saindo o jogador, sobra somente um x1, Davai versus Buzz, muito machucado o Buzz, e o Davai chega, garante o round. Que dissipar absurdo do Jing ali, quase tomou a tormenta de aço, mas faz o uso da sua habilidade em momento impecável, não acerta o RB. E, cara, esse round era um round sem muita grana pro time da DRX. E ainda assim, a Spike foi colocada no chão, né? Teve muito gasto aí de ultimate, de habilidade por parte da DRX. Mas consegue aí fazer esse ponto. Agora, nesse momento, vai ter dinheiro pra poder comprar. Eles vão poder voltar aí pra um jogo, pra um round onde as trocas serão justas, né? No quesito bélico. Mas agora eu tô curiosa pra ver exatamente ele de Operator, o Forsake. A gente viu que o RB na primeira metade, ele foi muito impactante. Tava impondo o ritmo de jogo, dominando a região do Rato, avançando. E dominando ali a caixinha, né, do Long, do A. Tava difícil pro time da Paper X trabalhar. Vamos ver se o Forsake ali consegue ser essa pedra no sapato também. É, ele tava de Operator agora na C, né, ele tentou uns picks. Mas uma jogada que começou muito bem ali pro time da DRX, né, os dois primeiros abates. O RB, eu não sei, em algum momento eu achei que ele ia entrar na smoke ou que ele ia dar botão direito, né, pra eliminar mais um rápido. Mas ele tomou o dissipar, como você falou, né, que no timing, um vacilo ali. É que assim, o Zest tinha, pra mim, o Zest tinha que estar escondido, né, tava aberto ali, colocando que deu o direito do dissipar, né, ele pegou a kill e a Reyna pegou a kill e aí deu o dissipar. Então, se ele planta escondido do lado onde a Killjoy eu tô, talvez teria sido um abate melhor pro RB, mas era um round eco, né, da DRX, eles até conseguiram tirar bastante, só que eles também forçaram bastante. Tiveram que gastar o time da Killjoy, que era muito importante. 9-9, tudo igual, mais um pause técnico aí para as duas equipes, né, arrumarem algum tipo de problema, mas a Paper X vai se encontrando muito bem, uma defesa mais agressiva. Mais agressivo na defesa porque eles foram no ataque, né, e colocando mais ritmo, avançando A, meio ao mesmo tempo, chegando somando agora pela C. Então
Agora sim, agora eu tô vendo a Paper Rex tá invicta na Raven. E tá um jogo rápido, né? Um jogo rápido. Fizeram a passagem pelo Long da C ali, pela erupção das brumas. O RB passou, o Mind Freak não viu que ele tinha passado. Podia ter dado muita confusão toda essa bagunça, mas acabou que no fim deu certo pra equipe da Paper Rex, mas só foi por pouco. Gostei dessa agressividade, porém era um round pior armado com o MD e você mencionou. E a gente vê sempre esse trabalho, né? Defensivo, afunilando aonde tá trabalhando. O time atacante, né? Sempre fazendo aquele sanduíche em cima do ataque. E, Tisha, você comentou, né? Ah, a DRX, ela estudou a Paper Rex nesse ataque, né? Tava fazendo um antitático. Se não me engano, é um dos times que tem mais a equipe técnica, né? Por trás aí. São três coaches, né? O Termai, que geralmente ele tá no presencial, é o coach que vem pros stand, pro palco. Ele é o head coach. Tem também o Glow e o Argense. Então, são três coaches aí compondo a equipe técnica desse time. É bastante gente, né? Fora que deve ter analista, deve ter um monte de gente que trabalha ali, né? Que não estão nos sites aí, não estão nos dados, mas com certeza todo uma staff para deixar esse time cada vez melhor. O jogo tá muito bom, o jogo ficou pegado, a DRX está sentindo. A DRX não tá conseguindo se encontrar, né, em algumas decisões. A Paper Rex por pouco não perdeu esse round. Sim. Achei que a decisão do Mind Freak foi boa e ruim ao mesmo tempo, né? No round de Echo ele encurtou, podia enfileirar todo mundo, mas aí ele tomou um tap e deu uma Phantom. Se ele fica naquele cantinho, talvez ele tivesse uma chance ainda melhor. Sim. O fato, como a MD falou, o RB passou. Ele morreu. Se ele fica e mata o RB, talvez ele teria dado um round mais tranquilo, que o RB podia ter finalizado o round também, mas... Diga. E ele ainda ultrapassou a erupção das brumas, que ela acaba muito rápido. Se fosse o Mano Sombrio, ele poderia ter matado e voltado. Isso, ficava protegido, tempo, né? Exato. É, ele acabou tomando uma decisão meio estranha ali, mas no final das contas deu tudo certo, 9-9. Essa pausa técnica dá uma esfriada no ritmo que a Paper Rex estava conseguindo colocar na defesa. Não sei se eles vão avançar tanto agora, porque nos rounds que eles estavam avançando não tinha Operator na mão do Forsaken, como a MD falou, agora com essa Operator... Que tá, sumiu aí o mouse, fez uma brincadeira. E então, vamos ver como é que vai ser, como é que vai se comportar agora a Paper Rex com essa Operator na defesa. É isso então, Tisha. Nesse momento, então, aqui, eu sinto que... Vai, MD. Fala comigo. Foi um problema no computador. E o placar vai voltar pra 9-8, tá aí. Então é isso. Vai ter chance de jogar, Babi, esse econômico, né, com algumas pistolas e as três ultimates aí, mais uma vez, alguns problemas técnicos acontecendo, e retorna o round. Vamos ver agora, porque muda a postura de avanço aqui da Paper Rex também. 9-8 então, round retornado e agora uma decisão da equipe do DRX de passagem pelo rato e pelo long. Já pega muita informação o Ding. Olha só o buzz. Nossa. De frames à distância, consegue punição pra cima do Davai. Tem também corrente ascendente junto com tormenta de aço nas mãos do RB. Vem cá pela Legião do Céu. Tá no plant já o Stax com esse spike. Vai tentando os disparos, vem cá. Zest. Rapidamente também utilizado o confinamento com o buzz. Estão chegando pela Legião das Costas no jardim aqui, dois jogadores aqui da Paper Rex. Tem que trabalhar de forma rápida, olha só a abertura. Mako tá por lá, o Arvorá chega também nesse lado. Jing trazendo eliminação, deita mais um jogador. Vão caindo um a um. Situação de vantagem agora para a equipe da Paper Rex. Stax, uau, que balaça do Stax! Acaba recebendo na mesma frequência e agora sobra somente o RB para segurar dois jogadores. O Benkai consegue a eliminação e o ponto vai para a equipe da Paper Rex, MD. Que balaça, Babi, que balaça, né? Agora o repertório tático, ele é alterado, né? Essa investida vem por esse ponto A, confinamento utilizado, ondas trovejantes também, spike colocada no chão, Tisha. Só que três jogadores para um econômico vai pro chão aí, né? Por parte da equipe da DRX. E ficam só dois sobreviventes. Ganhou um round, beleza, mas ainda assim é um grande dano na economia aí. Vamos ver como é que tá. Próximo round é armado. Tranquilo aí pras duas equipes. E bota esse round na conta do Mind Freak. Que paranoia no momento paranoia. Certo. É, porque o Jing ia morrer. O Mako ia matar o Jing, ultado pelo Breach ali. Então foi uma ótima paranoia pra proteger o Jing. Só consigo lembrar do minuto e meio do Spaka falando paranoia. Paranoia, paranoia. Paranoia, paranoia. Paranoia.
9-9, então por aqui jogo pegado nesse primeiro mapa entre DRX e a equipe da PaperX. Lembrando que é mapa de escolha da DRX, na sequência teremos Bind, se preciso for, uma Hassent. E o Benkai agora alterando o seu kit, né, de local, coloca lá no ponto A. Olha só a RB, hein, consegue munição pra cima do Forsaken, vem a abertura também, a RB ganhou muito espaço, trocado logo na sequência com o Benkai. Vai, faz a abertura, gosta por lá, sobe somente o jogador agora, Benkai sozinho no mundo. Contra 4 jogadores complicados, este finaliza, ponto do DRX, 10-9. Mais uma paranoia impecável aí. O que tá acontecendo, o que tá fazendo o Mako, Tisha? Sabe a tática da PaperX, aquela lá de passar pelo B link. E tudo mais? Sim. Então, ela é melhorada aí, ó. Toma aí, exatamente. Então. Exatamente. Melhorada, né, em vez de comer o C ou pra base ali, eles foram pra Double Doors, finaliza. Fora que eles entraram B de Walk e pegaram o jogador com o scope na mão, né? O Forsaken tava com o scope aberto, ele não conseguiu ter visão de quem tava passando por baixo. 10-9, roundaço da DRX. Bora lá, em 10-9, round número 20, pra vocês acompanharem. 3 ultimates nas mãos da equipe da PaperX, 2 ultimates nas mãos da equipe da DRX pra esse trabalho por aqui agora. Zest. E com marca recuada agora, a equipe da DRX também ganha bastante espaço. Forsaken pelo caminho de rato. Ele aqui tá sozinho, né? Já rotacionou também o Jing. Vai marcando em direção ao ponto C, enquanto tentando esse avanço. Opa, tentou os disparos, reposiciona agora o jogador. Tá com o operator nas mãos. Vem drone coruja pra pegar essa informação. Para a tectônica também, corrente ascendente, brisa de impulso. Reposiciona aqui a jet da equipe da PaperX. E movimentação acelerada da DRX, agora em direção ao ponto C. Olha só o trabalho. Opa, vai pra onde, RB? Jing consegue parar ali o jogador. Vem agora todo esse trabalho, fundo do caçador, mas o Buzz traz uma eliminação. Deita o segundo, cara, sequência pro Benkai. Sobram somente 2 por parte da DRX. E ainda estão ali no long, mas retornando agora os jogadores, porque ganhou muito espaço no ponto A, já pro plant agora o Mako. Sozinho, hein? Situação de clutch pra trabalhar o jogador da equipe da DRX. Mako. Por ser o Mako, eu acredito. Dá pra acreditar, Tisha. Precisa isolar, né? Fazer 3 duelos aí, 1v1, pra tentar garantir esse round. E chegando junto ali os jogadores da equipe da PaperX. Trabalha como pode. Vem pelo longo, escutando a movimentação. Tá ganhando tempo o jogador da equipe da DRX. Vai ter abertura, tentou disparo, pegou o primeiro. Vai ter mais um. Olha só, o Benkai é quem traz o abate. 3 kills e o ponto é da PaperX pra deixar de novo. E me deu o placar igualzinho, 10-10. Cara, se ele conecta os disparos no Benkai, tinha um mundo, porque eu pensei que tava de operator. Então ali teria sido um 1v1 sincerão ali. Jogou bem demais. Mas o que eu quero pontuar é que esse round vem pra uma rápida, né, trabalhado lá pelo ponto C. E aí a teamplayzinha do Jing, do Mind Freak, né, que ficou pulando ali na caixa do Spike Site C, pegando info. E quando tava acontecendo a entrada, mais uma paranoia aí de muito efeito pro Jing jogar, já pega o dissipar e para essa entrada, né. Então por isso que é obrigado a fazer o uso do seu ultimate, o Mako, pra tentar colocar essa Spike no chão. Pós-choque utilizado, caminho de rato sendo dominado, enquanto também ganha espaço Jing ali pela região do meio. Vai ter abertura. Olha só o perigo, mas a torretinha já espotou e o Buzz aproveita. Nossa. O Buzz aproveita, traz essa primeira eliminação pra cima da Reina. E o Forsaken, enquanto isso, tentando buscar esse espaço também com a sua Operator. Vão aparecer em conjunto, pegou o primeiro jogador, abriu de impulso pra trás pra se reposicionar. Trouxe a troca, a vingança ali de forma bem rápida, o jogador da equipe da PaperX. E continua na passagem em direção ao ponto A, DRX. Vem assalto neural agora pra buscar essa informação, bem utilizado por parte do Benkai. Forsaken. Abertura com o estopinho aqui do Stax, vem para a tectônica também. Olha só o trabalho pela jaula cibernética com a eliminação do jogador. Ganha espaço, Benkai. Vai ter abertura, boa eliminação para cima do jogador com o Spike. Tenta segundo, mas acaba caindo na sequência, sobra somente Mind Freak. Por parte da equipe da PaperX. A Spike tá dropada pra ele. Muita calma aqui no Mind Freak. Muito cuidado, mas acaba recuperando aqui Spike e o Zest. E vai correr em direção a outro ponto agora, a equipe da DRX. Esticou os braços ali, né, o Zest. E conseguiu, MD. Conseguiu recuperar essa Spike e vai caminhar em direção lá ao ponto C. Então, os jogadores que restam da equipe atacante.
Duas marcando a passagem. Vai ser complicado agora com o Mind Freak. Bem cauteloso, desconfia de algo. Tenta dar o clear. Buzz tá posicionado. Chegando pela garagem. Então aqui o jogador, Mind Freak. Tem que buscar os confrontos. X1 duas vezes. Passo a passo, buscando as áreas. E ó, silencioso demais o Mind Freak. Tem uma smoke em 3 segundos. Já desativou metade. Conseguiu puxar para um 1. Toma bastante cuidado, o jogador tá dando volta agora dentro do ponto. Ali com ele. Olha a abertura, meu Deus! Conseguiu a eliminação. 3 kills pro jogador e traz o ponto num clutch insano pra equipe da PaperX AMD. Comendo mentes ali, né? Você via que esse setup defensivo de Afterplant 2x1 era se preparando pra rotação acontecer lá pela região defensiva, né? Então, eles plantam pra lá, jogam os dois por ali. Eu só acho que faltou um pouco do básico. Jogar junto esse 2x1, se separam ali, né? E dão um V1 duas vezes aí pro Mind Freak. Tudo bem, jogou demais, é mérito dele, Babi. Mas faltou aí fazer o básico aí, como diz o Spaca, o manual do FPS. Faltou a aula. Vai que depois eu falo, Babi. Esse manual do FPS é lenda, ele não me mostrou até hoje. 11-10 então, e o Buzz já consegue a primeira eliminação, saindo na vantagem aqui pro DRX, um jogo insano. O Marco também pune, vem o Jing, diminui a vantagem na eliminação. Enquanto isso, confinamento também ativado já com o Buzz. Jing pelo caminho de rato, olha ele, vai cair um por um pra ele. Olha o perigo, e o Jing tá fazendo a festa pelo caminho de rato. Tem mais um Jing, mas caiu pro Buzz logo na sequência. E agora sobra sozinho o Buzz pelo caminho de rato. Vai voltando, o jogador recuperou essa spike e agora tem todo esse mapa e muito tempo pra trabalhar no round. Enquanto o Buzz vai, eu vou falar do round passado. Muito, mas muito mal jogado pela DRX, não foi pouco. O Buzz tinha todas as skills, ele tinha torreta, ele tinha lame robô, ele tinha nani enxame, ele tinha ult, ele tinha tudo! Foi muito mal jogado, um dos mais feios que eu já vi nesse Masters. Taxado pelo Tish. Buzz. Agora vem também o cibernético, abertura e o Davai consegue a punição. Map point pra equipe da PaperX, 12-10 no mapa MD adversário. Que virada, né? Que virada de postura. Que resiliência pra acreditar, né? Lado defensivo completamente diferente do lado atacante. Apesar do lado defensivo ser tido como um lado mais passivo, foi o lado que a equipe da PaperX conseguiu impor o seu ritmo de jogo agressivo, buscando esses embates iniciais, essas trocações primárias aí, pra sair com a vantagem, né? A gente viu o Mind Freak sempre ali buscando esse flanco, quebrando rotação. Clutchzinho aí, né, ganho por ele, que ajuda demais. E tá azedo aqui pra DRX, é tudo ou nada agora, que é map point, Babi. 3 ultimates importantes nas mãos aqui pro DRX pra ser utilizado nesse round. Vamos ver se vai ser essencial realmente pra eles conseguirem a 11ª pontuação por aqui. Caminho em conjunto agora com 4 jogadores em direção ao meio, onde tem Forsaken junto com o Jing, defendendo o ponto B. Forsaken. Passagem definida pela Double Doors, Stacks já caminhando, tem muito avanço do Mind Freak pelo long do C pra buscar um pouco de espaço. Vai encontrar com o Zest nessa passagem. Vem, cai. Olha só o Zest, pune o jogador, Marco aparece também, Forsaken traz o abate Jing de novo, duas vezes ele. Sobram somente 2 jogadores. Olha só o Jing jogando! 4 kills do homem, 13-10 pra equipe da PaperX e 1-0 na série, Tisha. É isso, Babi, a PaperX continua invicta. Agora são 9 Ravens jogadas e 9 vitórias. Que recuperação. Virou 8-4 para a DRX. Na PaperX não tinha feito um bom ataque, mas uma defesa esplêndida. Comemora bastante, porque a AMD era escolha da DRX e a PaperX amassou. Amassados, lidos como um livro, né? A gente falou que o anti-tac de coelho foi muito bem posto por ambas equipes, mas eu acho que a PaperX, ela acreditou muito nessa defesa e com motivos óbvios, né? A gente não viu essa postura agressiva tão forte no ataque, mas na defesa parece que cresceu demais. O Jing virou outro jogador. Outro jogador, O que ele fez nessa defesa? Esse último round dele, agora a produção já separa como round do dia, porque até agora, que 4K lindo. Não, e assim... Cara, a DRX, ela começou muito bem a primeira metade, né? Impondo o ritmo de jogo, a gente falou que a PaperX, ela tava sumida.
não tava explorando o mapa inteiro, quebrando ali, né, os gadgets da Killjoy, tava faltando trabalhar um pouco mais as outras regiões no mapa e tava só nessas explosões, mas parece que na virada de Ralph faz essas avançadas em conjunto, joga em team play, afunilando o ataque da DRX e mostrando um jogo muito bonito. Aí, nós estamos vendo os melhores momentos, né? Lembrando, a Paper Rex venceu os dois Pistols. Isso ajuda muito na vantagem de pontos, mesmo tendo uma virada ruim de 8-4. Eles foram lá, venceram os Pistols. E aí, MD, eu senti que a DRX se perdeu com esse tipo agressivo que a Paper Rex queria jogar. Avançar, avançar meio, todo mundo junto. Jogadas, sabe, plays em conjuntas. Essa entrada deixou a DRX perdida, né? Foi tudo muito bem executado. E aí, pra mim, eu vou pegar no pé de novo. Aquele clutch do Mind Freak foi bonito, beleza. Mas você já tinha falado, primeiro que eles jogaram full separados. Um ficou base, o outro foi double doors, um deu a cara, o outro não deu a cara. Segundo, tá, esse foi o final, né, do clutch já. Segundo, que o Buzz. Daí uma movimentação também, né? Joga no tempo, não precisa disso. Se o Spaca tá nesse time, você tinha torreta, você tinha Lime Robô, você tinha Nani Enxame, você tinha ult, tudo pra checar. Não a sua cara. Não precisa pôr a cara se você quer checar o lugar. Você tem as habilidades. Com certeza, o Spaca estaria ali esfregando o manual da FPS na cara desses dois jogadores. E assim, foi um round no final, um round que era importante demais, que já tirou toda a chance de erro, né? A economia já estava ruim. E aí o próximo já foi Map Point, já não tinha mais chance. E fecha de virada, então, a Paper Rex, mostrando por que tem uma das melhores, se não a melhor, Raven aí. É, 9-0 pra eles. Vamos ver números da partida? Então, estamos aí, ó. Paper Rex 13, DRX 10. O Jing terminou, então, como o MVP, com mais pontuação média de combate. 23 abates ali no final. Logo seguido pelo Benkai, Mind Freak, Davai e Forsaken do outro lado, né? Não apareceu muito. É, o Forsaken? É, eu acho que assim, a responsa caiu muito em cima do Jing, mas também vou falar que nessa segunda metade, porque na primeira ele também não apareceu muito, sim, a gente tem que dar méritos aí pro Mind Freak. E eu não acredito que eu vou dizer isso pra um Cypher, né? Oh, lógico, bem, então jogou demais, que é isso. Ele tava rotacionando muito bem, mesmo que ele não tivesse tido muita kill de impacto, ele com seus utilitários, ele tava garantindo muita informação, né? Ele tava rotacionando, até se tem um dos rounds que ele colocou o seu kit lá pro ponto A, depois ele volta, né, pro ponto C, então sim, ajudou demais o time. Ajudou demais, o Mako mesmo jogando muito não foi suficiente, a Paper Rex abriu 1-0 no mapa de escolha adversária e agora, o próximo mapa é Bind, mapa que a Paper Rex joga de Yoru, quem sabe teremos o primeiro Yoru do Masters, a gente vai descobrir após o intervalo, não saia daí, porque Paper Rex 1, DRX 0, volta já.